Aí galera, hoje é um dia muito especial pra mim, hein? 100 gols pelo Tênis Professor. Os 100 e muitos, né? Os primeiros 100. Agora pode contar que vai sair 1000. Mas hoje é especial porque hoje foi a estreia de Cauã, meu filho, na nossa equipe, né? Essa equipe é uma equipe tradição há mais de 20 anos. Eu já fui aluno e passei pela equipe. Agora sou professor e agora tendo agora a outra remessa, meu filho agora participando também. E espero que possamos ter nossos filhos no futuro levando essa equipe para toda a vida, né? É uma grande equipe. Um abraço a todos. Valeu! Thank you.